Siga, neném! Caé! Oi, papai! Oi, papai! Deixa a titia ver! Vai lá, titia! Ah, titia, acho que é isso. Eu não vou topar, que gratidão é essa? Olha lá, titia! Ó, o do papai é só em agosto! É? Pode colocar a bolsa na cintura, deixa eu colocar. Tia, essa pra mim. Vai, vai. Olha a tia. Cadê, tia? Vai pegar? Vai, tia, vai pegar. Vai, tia, vai pegar. Como é que vocês estão? Eu apareci por aqui pra falar com vocês, porque eu coloquei a câmera pra gravar e nem apareci aqui pra falar com vocês. Hoje vamos fazer um ensaio de fotos bem especial, que foi um ensaio família lá na Machia. Agora eles atendem em estúdio também. Eles fizeram um dos ensaios gestantes nossos, que é aquele com looks de vestido, sabe? Que foi ao ar livre, que vocês amaram. E aí hoje vamos fazer um ensaio de família lá e também de Dia das Mães, que as fotos ficaram assim lindas, lindas, lindas. Eu vou inclusive deixar o contato deles pra vocês aqui na tela, porque eu indico demais. O estúdio deles fica em Santa Bárbara do Oeste, mas eles atendem ao ar livre também aqui na região. O nosso ensaio, por exemplo, ao ar livre foi em Olambra, que é a cidade das flores. E deixa eu falar pra vocês, agora já tá noite aqui, eu vou tirar a maquiagem. A maquiagem tá aqui praticamente intacta, só o batom que tá saindo. Aí eu peguei até os produtos aqui pra poder tomar banho e lavar meu rosto, ó, com esses produtos aqui, que é os produtos que eu tô usando pra pele, que eu tô gostando muito. E eu fiz uma comprinha que chegou. Eu vou mostrar aqui pra vocês, ó, porque eu já tava até abrindo. Comprei essa meinha aqui pro Caiozinho. Deixa eu colocar vocês aqui. Pera aí, ó.
Comprei essa meinha aqui pro Mikael, que tem a sola. Eu comprei, gente, tamanho 18. Vai ficar um pouquinho grande nele, mas vai dar pra ir usando. Porque agora entra o inverno e agora ele tá na fase de aprender a andar. E aí vocês já viram, né? Ai, que cheirosa. Ela é da Pimpolho. Olha que gracinha. E aí comprei essa meinha aqui pra ele, que tem essa solinha aqui, ó, pra poder andar. E o que mais que chegou aqui hoje? Esse aqui é o remedinho pra pulga e carrapato. Porque daqui a pouco vai ter que dar pra Bela de novo, daqui uns dias, porque faz, acho que já faz uns 6 meses que ela tomou. Comprei essa guia aqui também, ó, pra Bela e pra Maia. E esse daqui eu acho que é o kit de meias que eu comprei também pro Mikael. Eu comprei meia antiderrapante pra ele, só que tá muito grande. Comprei essas meinhas aqui pra ele também, que eu achei muito fofa. Só que essas aqui é tamanho de 2 a 4 anos. Tava falando que eu acho que é de 19 ou é do número 20. Uma coisa assim, gente. E olha como que ela é. É assim, ó. Que gracinha. Vai ficar grande nele ainda. Mas dessas aqui eu não achei menor. Essa daqui é o número menor que eu encontrei, né? E aí vem o... 1, 2, 3, 6 pares. 6 pares dessa. E aí tem essa outra caixa aqui, que é da Ibera, que também chegou hoje. Até bom que amanhã eu vou pra lá e levo pra ela. Esse é o kit terra-coco dela. Ó, tava na promoção. E aí ela pediu pra comprar pra ela. E eu aproveitei a promoção e comprei pra ela, né? Então esse é da minha mãe, amanhã eu levo pra ela. Até abri, porque eu achei que era meu. Porque eu comprei um kit anti-queda. Devia ter percebido pelo peso na caixa. Porque é 1 quilo de shampoo. Não, 1 litro de shampoo e 1 quilo de máscara. Então é muito produto. Mas eu vou deixar aqui já na minha cara, que amanhã eu levo pra ela. Porque eu comprei o kit anti-queda, porque o meu acabou. O meu shampoo só tem um condicionador. E eu amo, é um dos meus preferidos. E ele acabou totalmente mesmo. O shampoo já era, acabou tudo. Agora eu vou ir lá, gente, tomar banho. Mikaelzinho, eu já dei banho no Mikael e tentei fazer ele dormir e ele não dormiu. Mikael tá com os 2 dentinhos de cima saindo, tá até rasgando já e... tá bem difícil pra ele dormir, sabe? Mama bastante também de noite. Mas é assim mesmo, né? São fases e elas passam. Bom dia, meu povo. Como é que vocês estão? O Mikael está aqui no cadeirão dele. Epa! Fala oi pra galera. Oi, galera. Eu vou tentar guardar a louça que tem aqui. Mas eu não sei se ele vai... me permitir, porque ele já tá ali, eu coloquei faz pouquinho tempo ali, pra eu ir no banheiro, na verdade, né? E aí eu consegui no banheiro rapidinho, tem um pouquinho de louça sexual pra lavar, e aí eu quero só catar o lixo aqui, guardar essa louça. Hoje eu tenho alguns objetivos, que são... organizar a bagunça da casa, porque tem muita coisa fora do lugar. Muita coisa mesmo fora do lugar. Roupa pra guardar, essas coisas assim. E lavar o banheiro aqui de baixo. Então não sei se vou conseguir fazer isso. Aí eu vou compartilhando com vocês. Né, mamãe? Daqui a pouco o Mikaelzinho vai querer tirar a soneca dele. E aí eu já subo lá pra poder fazer ele dormir. Vou fazer isso, né? Eu quero organizar. Eu não sei se vou conseguir liberar vídeo hoje no canal, hoje é segunda-feira.
E eu não sei se eu vou conseguir... Opa, liguei o filtro. Se eu vou conseguir liberar aqui no canal. Porque eu edito à noite, né? Porque aí ontem eu não consegui editar. Pra ser bem sincera com vocês, ontem a gente foi na festinha infantil. Vou deixar até um videozinho pra vocês aí. Eu vou deixar a música aqui, porque tava com música aí da Direitos Autorais. E como eu tava dizendo, né, fomos na festinha infantil, chegamos em casa. Mikael não quis tirar a sonequinha dele. Ele dormiu lá, no copo. À tarde, né, mas daí chegou em casa e ele não quis dormir. E depois que ele dormiu, eu fiquei assistindo série com o Luciano, senão eu nunca tenho nenhum momento de lazer, né. E fiquei assistindo um pouquinho de série com ele. Então por isso que eu não editei vídeo ontem. Mas aí, se eu não conseguir liberar vídeo hoje, vamos ver se eu consigo organizar a casa. Eu libero amanhã pra vocês. Terça-feira, né, filho? Mikael dormiu, então eu vou correr pra organizar a casa. E aí eu vou gravando pra vocês. Eu já subi as roupas que eu preciso guardar. Eu vou colocar mais roupa aqui pra lavar, porque tem um monte de roupa dele pra lavar. Eu preciso lavar aqui fora por causa do xixi, né? Das cachorritas. Eu preciso lavar aqui, senão ninguém aguenta. Eu vou colocar roupa pra lavar, porque eu tenho um monte de roupa dele pra lavar. As nossas eu lavei, só que já tem roupa nossa, né? Eu lavei roupa nossa, acho que foi na quinta-feira. E aí agora eu vou colocar as dele. Pera aí, gente. Uma coisa que eu preciso fazer também é organizar os brinquedos do Mikael, ó. A quantidade de brinquedo espalhado. E o que eu quero fazer é guardar. Guardar alguns e deixar só alguns disponíveis pra ele, né? Porque é muito brinquedo, ó. Ele ganhou bastante brinquedo no aniversário dele. E a maioria é aqueles brinquedos que ajudam no desenvolvimento, sabe? Aqueles brinquedos educativos. E aí eu vou guardar. Tá pra chegar um cesto organizador que vai ficar no quarto dele. Só que eu vou ver se eu consigo comprar um outro cesto ou aquelas caixas organizadoras pra colocar aqui embaixo. E aí eu mostro pra vocês. A bateria tá ali. Eu deixei a bateria ali porque ele fica, gente, subindo sozinho em cima dela. É perigoso ele cair, né? As roupas dele estão todas aqui no chão, ó. Que eu tava separando. Aí eu vou colocar essa toalha aqui também pra lavar. Deixa eu correr aqui, senão não vai dar tempo nem de colocar as roupas pra lavar. E eu vou subir rapidinho pra poder organizar as roupas, as nossas roupas no lugar. E eu preciso também separar roupas dele, porque tem roupinhas que já não servem no Mikael. E eu já estou, ó, pra olhar o guarda-roupa dele, a cômoda, há muito tempo. As gavetas dele, gente, estão praticamente vazias. Eu vou mostrar pra vocês. Porque a maioria das roupas do Mikael eram M e G. G não tem muitas, mas a maioria é M. Mikael ainda usa M. E assim, o que eu mais comprei, né? E o que mais ganhou foi M. E ele ainda usa M. Espervitados ele usa M. E outras peças M ainda servem nele. Mas a maioria agora ele tá usando G. E muitas M ele já perdeu. Então eu vou organizar de novo lá. E eu vou mostrando pra vocês. E aí agora eu tô comprando roupinhas, né, maiores. Depois eu mostro pra vocês a gaveta dele. Gente, tá praticamente vazia. Não tem muita coisa mais. Mas conseguimos aproveitar muito as roupas dele, porque o Mikael não é um neném grandão, né, como vocês sabem. Então, assim, M usou muito, muito, muito. E eu uso M no Mikael, já tem muito tempo, desde que ficava muito grandinho nele, né.
Mas enfim, né? Preciso organizar as coisinhas dele, aí quando eu fizer isso eu mostro pra vocês também e gravo. Tenho que separar algumas roupas. Vocês me perguntaram da última vez, né? Porque eu já tinha roupas separadas e eu mandei pra minha prima em Minas, que tá nasceu o nenenzinho dela, nasce em maio. E eu mandei pra ela. E algumas roupas eu separei, né? Pra poder guardar pro próximo baby. E eu tenho muita roupa que é unissex, né? Não digo pela cor, tá, gente? Mas assim, por exemplo, tem muitas roupinhas do Mikael que eu vou conseguir usar. Eu acredito que cor, eu, na minha opinião, não tem gênero, né? Que inclusive deu um bafafá naquele ensaio de Dia das Mães que eu fiz lá com a Thalita, porque o cenário era rosa, uma casa rosa, a coisa mais linda o cenário. E aí teve pessoas falando que tinha que ser azul o cenário, porque eu sou mãe de menino. Ai, gente, enfim, né? Acredito que não tem nada a ver isso. Eu não acredito que cor indique gênero de nada. Só que, deixa eu acender aqui pra ficar melhor. Eu acredito que roupa, sim, tem gênero. Por exemplo, vestido, né? Essas coisas assim. Mas é isso. Vou ali agora colocar essas roupas aqui pra lavar. Terminar de separar aqui. Pra lavar. Ai. Eu vou pegar o cesto ali em cima. Vou tirar esse pijama também. I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more. Cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. Picture of you. You're standing by that window playing your guitar. And if I close my eyes, I can almost hear your song. A picture of you. Já coloquei aqui as roupas do Mikael no varal e coloquei mais pra lavar também. O quarto já organizei. A única coisa, gente, que eu não organizei foi o bercinho que fica do lado da cama, porque eu coloquei o lençol pra lavar e o colchão tava aqui embaixo, né? Porque o pessoal veio pra cá pra festinha do Mikael, ficar aqui em casa. Aí como eu tirei o colchão pra poder usar no chão, o colchão nem tava no berço ainda. E aí eu tirei o lençol pra lavar, tudo bonitinho. E aí depois só falta organizar o berço. Depois eu mostro lá o quarto pra vocês. Mas guardei todas as roupas, subi algumas coisas que tava tudo fora do lugar também, já organizei. E aí vai ficar faltando o banheiro e terminar de lavar as roupas. Mikael segue dormindo, ó. E aí eu vou colocar também a bateria da câmera pra carregar, porque tá descarregando. Mas antes eu vou tentar dar uma organizada aqui nessa bagunça. Olha isso. E vou tirar alguns brinquedos daqui também. I could talk to you for hours and we stay up all night. And when morning came, we make breakfast in bed. I don't know why. Love.
organizada aqui. Mikael. Ixi, desligou, gente. Mas ele segue dormindo. Agora eu vou colocar aqui a bateria pra carregar da câmera e da babá eletrônica também.